esse rótulo lindo aqui, o que, que é isso, hein? Bem, esse vinho vem de um artesão que produz, um poeta, que produz muito pouco. É o Julien Courtois, que é filho do Claude Courtois. É filho do Claude Courtois? É o filho do Claude Courtois, exato. Esse vinho vem de uma mescla muito interessante, que é o Menu Pinot, de vinhas de 85 anos. Hoje deve ter até mais, né? E o Romorantin. Olha, que legal, hein? Curtem o vinho, né? Curtem, assim eu falo, o vinho é curtido mesmo. O que é mais ou menos o estilo do pai, né? Então, que na legal. Verdade, eles mantêm o vinho. Esse vinho do velho de Menu Pinot, ele dá um ou dois cachos. Que é isso? Por parreira. Olha, que você bárbaro, vê? Hein? Eu já estive lá em setembro, então eu tive a oportunidade, porque eu sempre vou no inverno, né? Então, um ano eu fui em setembro e aí eu tive a oportunidade de ver... Né? O vinhedo com as uvas. Então você nota, poxa, mas só um cacho. Só um cacho. E é tudo natural. É uma prensa, é uma prensazinha pequena, né? Esse é só da mala, não está aqui no portfólio. Não, não está. Esse é muito raro, até para comprar. Tá certo. Até quando eu compro, às vezes eu compro 180 garrafas, 120 garrafas. Não tem. Muita gente quer e a produção é pequena. Assim que é bom. E ele trabalha com aquelas pressinhas mesmo, né, de basquete, né? É mesmo, é? É totalmente natural, apesar de que ele adiciona uma micharia, uma mirreca mesmo de anidrito sulfuroso. É o que pra engarrafar só. Pra engarrafar, mas no verão ele mantém o vinho em temperaturas amenas, de mais ou menos 20 graus tá. Né, Celsius. O que realmente para o vinho acostumar com calor. Tá certo. Né? Então por isso que eu falo que o vinho é curtido. Eles fazem isso, essa é a ideia do Claude, do pai. Bem bolado, né? Isso. Eles tiram o vinho do subsolo da adega e põem no térreo, onde as temperaturas não estão muito frias, apesar de ser o luar, né? Ele fala isso é bom para o vinho acostumar um pouco com calor. Não dá um choque quando vem para cá. Exatamente, exatamente. E mesmo assim, é o tipo do vinho que depois de aberto, você pode voltar nessa garrafa 10 dias depois que ele está intacto. É mesmo? Por esse tratamento. Olha, que legal. Então, apesar de ter muito pouco anidrito sulfuroso, ele não sofre tanto. Claro. É o tipo do vinho que quando você abre, imediatamente ele fecha. O instinto dele é porque eu vou se morrer, protege, se protege. É um vinho excepcional. Vale.